Saudações, meus amigos. Meu nome é Carlos, sou praticante entusiasta de boxe chinês. Hoje eu estou aqui no meu laboratório de alta tecnologia, né? E esse vídeo vai servir meio que como um complemento do meu vídeo passado, mas também pode servir como uma resposta ao último vídeo do Marcos Mendes do Núcleo Dharma. Ele fez um vídeo falando sobre marketing, marketing agressivo, marketing tóxico, algo do gênero. E, na verdade, o que me fez querer fazer esse vídeo foi uma conversa com um amigo de academia. Ele postou um vídeo de acho que todo mundo já viu esse vídeo, né? Aquele rapaz que tá fazendo um marketing pesado da academia dele de Kung Fu. E aí ele faz umas montagens, faz uns pirocópteros lá, umas coisas mais elaboradas, né? Ele provavelmente ou gosta muito de editar os vídeos dele, ou ele tem uma equipe que faz muito bem isso, né? Ficam muito bons mesmo, ficam a nível de filmes, né? Fica bem legal. E a pergunta que eu faço é: será que é errado eu usar esse tipo de recurso? Será que eu sou um mau caráter por estar usando esse tipo de recurso? A gente está vivendo um mundo em que sem marketing você não faz nada. Sabe esses filmes que estão saindo aí ultimamente? Filme da Marvel, do Homem-Aranha, Vingadores. Você não iria ver nenhum desses filmes se não fosse o marketing que está sendo feito em cima deles. Você não ia nem se importar com eles. Você ia olhar e falar: é mais um filme de super-herói. Isso aí eu assistia quando era criança. Mas está sendo feito um marketing tão bom em cima que você está indo no cinema para assistir, mesmo não sendo mais criança. Então, gente, o marketing está aí para ser usado. É uma ferramenta importante. Você pode encontrar um mau caráter por trás desse marketing? Pode. Mas será que todo mundo que está usando o marketing é mau caráter? Eis a questão. Então, como eu disse no meu vídeo passado, fiquem atentos antes de julgar as pessoas, antes de colocar rótulo, né? Procurem realmente ver a fundo o trabalho da pessoa. É importante você dar uma pesquisada, dar uma verificada em quem é o sujeito por trás da máscara, né? Em quem é a pessoa por trás do marketing. É importante, muito. Mas será que porque eu estou usando marketing eu sou um mau caráter? Eu acho que não. Boa noite, pessoal. Saudações.